Nada importa para você. São coisas para você. Porque eu quero. Record settings. Não quero. Resolution out. Aê! Vai! 3, 2, 1. Chega. Live Zaba, Live Zeta. Começou a live, começou, obviamente, que John the Way. Chris on fire. Chris on fire. Melhor já tirar essa música e botar, sei lá, pensa numa música que não tem copyright pra pôr no... Apoia, apoia aí. Uma música sem copyright. Ah, eu sei uma, eu sei uma boa. Eu iria pelo básico lo-fi. Ah, tá, então eu tenho aqui mais. A coisa mais simples pra se botar no. Pronto. Fundo de vídeo que você não leva copyright. Tá. É assim, bem, bem um simples Zete, né, mano? É o Zanete. Porém, serve. Enquanto eu só vou esperando aqui, ver se tem pessoal entrando na live, né, só esperar, se ninguém entrar, eu vou continuar mesmo assim, né. Incrível que tá escrito stream will be starting soon, e... Mas a gente tá falando, aqui, o áudio tá sendo recordado, é triste. Acontece, né, meu fera. Eu peguei, acontece. Né, assim, quando eu não sei fazer animação, eu pego um gif da internet, só ponho, acontece. Taca lá, mano. Acontece com os melhores de nós. Famílias. Não são nozes, cruzes. Se fosse assim, eu estaria na Malásia agora. Curtindo uma praia com tsunami cheia de barata queimada. Barata queimada existe na Malásia? É uma pergunta que eu realmente tenho, às vezes. Eu não sei, se eu sei que... Não, porque pode ser, mano. É uma coisa real que... Talvez exista. Barata queimada na Malásia. Tipo, você tá na praia, assim. Aí chega lá... Bom dia! Morreu. Barata queimada. Aconteceu, não, cara. Não, uma vez meu pai teve que, por causa de trabalho, ele teve que ir pra Singapura. Falou que lá, na rua, assim, se encontra, tipo... sabe aquelas pessoas que vendem pipoca na rua? Então, Os caras vendiam barata, pô. Aí sim. Pô, que show, cara. Mas era barata flambada ou barata, tipo, linguiça? Porque tem três, cara. Tem, tipo, três tipos de barata, mano. Eu não sei qual tipo... Óbvio, caralho. Tem três tipos de barata, mano. Você nunca ouviu falar da barata... Tem barata fombada, barata linguiça e barata barata. Entendi. Aí eu, mano, não sei qual é, não. Pra ajudar com meu sugar rush, tô bebendo uma Coca-Cola. Corre, Richardo! Eu tenho um anúncio pra fazer enquanto isso. Eu não falei no Discord, desculpa, mas eu vou falar o seguinte. Essa live ia ser de Free Fire originalmente. Merda, me mata, alguém me mata aqui, mano. Vou explicar aqui. Tá. Morri. Essa live ia ser de Free Fire. O problema é que... meu celular parece que não entra na tela do meu PC de jeito nenhum. Aí eu fui baixar o emulador de Android no Google da vida. Aparentemente, até isso também não dá certo. Que o BlueStacks não roda Free Fire. É o que parece. O jogo é muito pesado pra rodar no BlueStacks. Então, a live de hoje de Minecraft, a live de domingo, vai ter uma live no domingo, vai ser de Clash Royale. Pelo menos é um jogo diferente, né, mano? Fazer o quê? Richard, eu sei que você queria uma live de Free Fire, eu sei que você queria jogar comigo, mano, mas... Infelizmente, com todo o poderoso durante o Bombeiro Brian, não vai dar tão certo. Eu queria que desse certo. Queria pra caralho. Eu tentei pra porra. Ontem de noite só fiquei, tipo, mexendo no meu emulador Android, tentando fazer funcionar, tá ligado? Mas, assim, ainda bem que você tá aqui na live, né, mano? Curtindo aqui o conteúdo deportivo da vida. Aí, Junão, continua falando sobre a barata flambada, mano. Mas você comeu a barata flambada? Não, só meu pai que foi pra lá. Então tu é gay, era mano. Pois é, acontece. Pois é, acontece. Acontece com os melhores de nós. Não, mas eu também... Eu também já me esqueci de comer barata flambada, tá ligado? É...
É difícil você, tipo, realmente pensar na hora. Ah, o que que eu tô pensando em fazer hoje? Barata flambada! Hobby interessante. Tururu. Fonte de lucro interessante também. Tururu. É o mesmo mapa das últimas vezes? Eu vou tentar ir pra algum lugar, mano. Tipo, eu vou tentar chegar o mais longe possível. Mano, nem poder jogar não, mano. Tem um hack doidão que faz sua conta ser banida. Cê é louco, Richard, pô. Aí, na moral, todo mundo desinstala Free Fire. Eu tô ligado que tem, tipo, hacker pra caralho que fica de usando, tipo, em bot no jogo ao hack. Mas, tipo, hack doidão que faz sua conta ser banida. Cê é louco, cara. Não toco Free Fire nem tão cedo. E olha que isso tem duplo sentido. Tá, vou seguir esse caminho de gravel e pedrinha verde-limão. Ou esse caminho de argila também, né? Pode ser que nos leve a algum lugar. Problema é... Eu já fui lá pro caminho do castelo. Aí esse caminho pode levar a gente pra algum lugar, mano. É que esse mapa é muito grande. Parece, sei lá, o André Giroto. Mas acho que já tiraram. Pô, fé. Mano, assim, eu nunca vi isso. Um hack que faz sua conta ser banida. Não, assim, se você usar hack, sua conta vai ser banida. A questão é que, mano, o cara baixa o hack. E aí vai lá, ah, eu quero banir. Eu quero banir a gaivota 3D. E aí vai lá, a gaivota 3D foi banida. Aí a gaivota 3D vai lá no YouTube, faz um vídeo. Free Fire, fui banido? Um gnomo me fez ser banido do Free Fire. Eu não quero mais jogar. Pensa nisso. Um dia pode acontecer. Guys, também já tem vídeo pra amanhã e pra sexta-feira, já programados. E eu tô editando no vídeo pra sábado. Eu tô na consistência pegando fogo, mano. E o que, que é aquela gaivota que tá voando ali? Eu nunca vi uma... tipo uma raia misturada com uma águia. Nunca vi igual. Ah, não, essa porra aqui de novo, não. Eu nunca entendi essa caralha. Não, mano, não. Chega. Pera aí, vou atualizar meu FIFA. Ah, tem atualização, né? Eu atualizei esses dias. Caralho, sai da minha vida. Que porra é essa? O que que é isso? Living mess, mano. Caralho, é isso. Eu faço a mínima ideia, mas assim, a gente move. A gente move os móveis. É o guardião, pô. Não, é o guardião com é o zumbi com a cabeça do guardião. Mas caralho. Como eu não joguei tanto survival. Nossa, começa, né? Interessante. Então, tipo. Não, tá lá, tipo, no começo do mapa, tipo, tem as placas assim. Nesse mapa, você vai morrer. E aí tem outra placa, e morrer. E tem outra placa, e morrer. Aí tem outra placa, e morrer mais um pouco. Que desperdício de madeira, né, cara? A gente tá tentando salvar o planeta Minecraft. Ah, foda-se. Bora só gastar em placa. Pelo menos a minha placa de papel. A minha placa é reutilizável. Ou será que não? Richard falou que vai atualizar o Free Fire. Não, já vi essa mensagem, né? Meu boy. Boa magia. Foi mal, tô vendo aqui se o vídeo tá de qualidade pra postar. A qualidade tá decente, viu? Ai! Eu tomei pedra no rim agora. Jura? É, mano. Se eu tivesse, eu tava gritando de dor agora. Que não é uma dor qualquer. Mas a pedra no rim é foda, mano. É, pô. Mas é quinta já. O que aconteceu? Olha isso, nada a ver com a live. Você já fez o... Começou o bagulho de aceitivar? É de sátira. Eu tô na questão... Aí caso não saibam, eu e o John The Wage vai pra mesma escola de Resende, mano. Ele era do Rio de Janeiro, só que ele se mudou pra cá. Pra capital do meu sonho.
Agora a gente se fode toda hora, mesmo com isolação. Eu fiz até questão 10, mas eu tô tentando fazer mais esses dias. Qual é, Richardo? É o Richardo Ronaldo. E é o Ronaldo do Free Fire. Por que o nome Ronaldo existe, cara? Tipo, por que não pode ser Roger? Ronaldo. Vicente. Mas, tipo, todos os jogadores, melhores jogadores de futebol do mundo, cara. Ronaldinho Gaúcho. Ronaldo Fenômeno. Cristiano Ronaldo. Por que que tem uma coisa com Ronaldo? É a seguinte lógica de pais burros que eles... Ah! Bom, caralho, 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 caralho. Eu não tenho como eu matar essa desgraça. Fala. É a básica lógica de pais burros que se um Ronaldo deu sucesso, vou botar o nome do nosso filho de Ronaldo e vai dar sucesso. E deu certo, né? Tem três Ronaldos. Então acho que um é Ronaldinho. Foda. Que faz sucesso, pô, é bom, foi ou é bom jogador. Isso é louco, o Free Fire tá muito... Não, o Free Fire acho que tá tipo... 1.7 GB, mano. Pensa assim, mano, é... Pensa assim, é maior que os Ipsos Hit and Run. É um jogo de mobile, é um jogo de celular, mano. E ele tem menos... Ele tem mais peso do que, sei lá, 90% dos jogos de PlayStation. Eu acho que Sea Skylines é tipo 1 GB. Free Fire consegue ser mais que Sea Skylines. Tipo, é incrível, cara. Não, viu? Acabou. Sea Skylines é um jogo bem grande. Não, é grande, mano. Eu acho que é o mesmo peso do Free Fire, mano. Agora tem exceção. Merda, me matei. Tem exceção, tipo, Fortnite. 37 GB. Ou, sei lá, GTA, 88 GB. GTA é o jogo mais pesado que eu já conheço, mano. É tipo, Juja TV. Bota a música aí, tá rolando música, só que não tá alta. Vou aumentar o... Posso botar a música aqui, vai dar Bota. Copyright? Não. Putz, aí, tira um... Acabo com Não é porque eu tô com medo da minha live ter copyright, tá ligado? É mais porque, tipo, eu fiz uma live e eu botei tanta... o GTA tá de graça na Epic Store. Verdade, verdade. Mas, tipo, não é de graça, porque pro teu PC rodar GTA não é de graça, nem fudendo. Tipo, eu fiz uma live já com 20 músicas de copyright, aí na 20ª o YouTube bloqueou minha live. Tipo, ele acabou a live, naquele momento. Putz. Então eu só não quero arriscar. O que está acontecendo aqui, cara? Pera aí, o que usa... O que acontece se eu usar essa Soul Key? Pera aí. Isso é muito estranho, mano. Pera aí. Porque... Mano, pera aí. Marca um ponto como só... Se para essa Soul Key, eu posso marcar o lugar de spawn, cara. Pera aí. Mas como é que eu faço isso? Faz live de Sims Skyline. Sims Skyline. É City Skylines, mano. Mas eu vou planejar uma série no futuro de Sims Skylines. Mas não é uma série, mano, que você pode fazer, tipo, normalmente. É não um jogo. O Sims Skyline é tipo The Sims pra fazer live. City Skylines é um jogo tipo The Sims. É um jogo de simulação e, tipo, pra fazer live ele é devagar, cara. Não é tão da hora. Não é tão Brian da minha parte. Foda-se o nome. Então. Olha, Brian. Se pai é o Brian, fala assim também, tá ligado? Mas aí que tá, quem liga pra escola, tá ligado? Foda-se a escola, foda-se o alfabetismo, cara. Que droga.
Ah, porque eu não consigo marcar o meu lugar de respawn aqui nessa merda. Porque não deve ter como. É pra você jogar de novo. Não, peraí. Ué, mano, eu tô respawnando em um lugar diferente. Isso tá muito estranho. Não entendi, isso aí é pra botar um respawn? Aparentemente, aqui ó. É, marca um ponto como sua localização de respawn. Só que eu não sei como se, tipo, só dropa e aí já tá lá. Eu apertei o botão esquerdo e nada aconteceu. O botão direito também nada aconteceu. Se eu dropar... É, nada acontece, cara. Que merda. Aí, mano, bota Death Bad. Quem é esse cara falando? É o John Dewey. Ele já apareceu num vídeo meu, mano. É meu amigo. O que, que é Death Bad, Richard aí? Quem vai ter que entrar na fila, mano. Hoje a live era pra ser de tio, mano. Eu realmente não queria passar por esse estresse com... uma música punk, hop no meu ouvidinho sulento. Eu até me lembro de uma coisa na minha escola, mano. Tinha uma festinha na minha escola. Escola antiga. E aí, sei lá, eu derramei bebida na cara dessa mina, mano. Era tipo Guaraná, no sétimo ano. A menina só chegou pra mim e me empurrou. Aí ela falou assim: "Você me bateu." Eu bati nela, aparentemente. Eu taquei um Guaraná na cabeça, não taquei um Guaraná, tipo, um copo de Guaraná. Ah, bati nela. Fé, é muito normal isso acontecer, tá ligado? Merda. Onde é que eu tô, caralho? Espera, deixa eu marcar esse lugar aqui. Eu não entendi, eu só não entendi, eu não faço ideia do que eu esteja fazendo nesse ponto. Vou botar a música logo depois, Richard, só esperar um bocado. Mas qual é o gênero da música? Porque eu realmente quero fazer essa live um pouco mais chill, um pouco mais relaxante do que uma live pesada. Deathbed não parece ser uma música de um gênero tão relaxante. Tem que ser estilo lo-fi. Nem muito Family Friend. Não, Family Friend eu, tipo, foda-se, mano. Tipo, você acha que o quê? Deus inventou a Terra falando: "Ah, essa Terra vai ser Family Friendly." Porra, não, claro que não, caralho. É uma música suave. Dá uma pausa. Vou botar aqui pause. Vamos botar aqui, Deathbed. Ah, já botei essa música, caralho. Eu acho que um dos views aqui já pediu pra botar, mano. É brabo. Vou botar aqui no Discord. Vou skipar essa camada de música. Play Deathbed. Eu tô ligado nessa música já, mano. É brabinha. Spotify. Esqueci de dar dislike na sua live. Uou. Que é isso? Que é isso? aparentemente é Deathbed é Vai Luan agora. Tá, agora eu vou botar Deathbed na moral. Agora. I make a cup of coffee on your head. Botar a música chill também aqui. Uma música bem suave, pra falar a verdade. Find someone else, cause yeah, we still young. There's so much we haven't done.
O que você acha da música, John Way? O que você acha da música? É boazinha, pô. Vou até diminuir um bocado, porque senão eu não consigo nem falar direito, mano. Falsete de suave. Café. Aí, vai, canta, friend. Canta, friend. Yay. Ei. Aí, vou te mexer pra gente com esse moleque, mano. Quadradinho, vai. Quadradinho. Quadradinho. Let's go. Depois bota aquela que tu botou no Discord. O que eu te falei, Richard? É que é uma live, tio. Vai Luan não é uma música, tio. Muito pelo contrário, é uma música pornográfica. E eu já bati punheta hoje. Tô zoando, não bati punheta não. Não bati punheta ontem. Mas... eu não tô com vontade não, mano. Eu sempre bato minha punheta de noite, mano. Porque aí o banheiro fica... tipo, todo escurecido. O banheiro fica escurecido e eu só tenho que pensar em nada a não ser... a visão pornhubesca. Se é que vocês me entendem. Aquela de ontem. Me lembra aí, mano, que é a música de fundo que tinha no vídeo da placa de escritos, que se for eu já sei qual é. Merda. Se é do fundo da música de ontem, então eu tô ligado. Tô fudido, my friend. Caralho, eu realmente tô pistolaço agora. Como assim, track gostou? Caralho, que porra é essa? Tá, se essa de ontem que tu tá falando, eu vou botar essa aqui, mano. Mas ela vai ficar na fila também, como sempre. Não. Oi, peraí. Botar lyrics, porque... botar a letra aqui, porque... aparentemente o videoclipe não tem o áudio legal. Videoclipe de novo, eu não quero videoclipe, caralho. Enfim, vou botar uma outra música aqui, tio, porque aparentemente eu não consigo achar nenhuma da hora. Essa aqui também é da hora, mano. Essa aqui é bem chill e bem fofinha, cara. Sabe, tipo um puff cheio de espuma do teu pai? É tipo isso, cara. Olha aquilo, mano. Vai que isso não é uma visão do inferno. O nome é CEO of SWAD. Sério? Mano, vou botar aqui, mano. Pera aí. Vou botar na fila. It could be mine, let's take it slow. Apareceu CEO of Swag. Eu não confio nessa porra. Eu não confio nessa porra não, mano. Como é que eu posso aqui? O que eu faço? Olé! Caralho! Olha isso, cara. Eu tô sendo perseguido por todo homem, mulher e criança. Ai, caralho! Foda-se! Caralho, eu tava tão bem, mano. Eu tava tão bem, cara. Mas tão bem. A live caiu. Caiu não, mano, velho. Talvez seja sua internet, mano. Vê sua internet e depois volta aqui, mano. Vai que é tua internet. Vou até checar. A transmissão tá boa, pô. Hã?
que você tentou fazer pulando aquela altura? Me matar, porque eu não ia morrer por um bando de porco da Sérvia. O que você achava? Eu ia ficar um porco. Morrer por um pouco da Sérvia e virar churrasco de belly button. Belly Botox? É. Minha coquinha. Eu vou até falar o seguinte agora, é uma pergunta da live. Eu vou fazer cada live, eu vou fazer uma pergunta, tipo, pra vocês responderem. Acabei de morrer agora. Deve ser sua internet, Richard. Porque eu acabei de ver a... Como é que é, mano? Eu acabei de ver a... A condição da live tava boa, pô. Se já estava, não estaria, tipo, mediano. Mas não, tá boa. Não, eu tô vendo aqui, não tá travando, não. É, então é tua internet, Richard. Tenta reiniciar aí. É, eu vou perguntar aqui uma coisa pra vocês na live. John Doe, você pode responder também se você quiser. É... Como é que é, porra? Quantos inscritos vai ser o suficiente pra fazer face review? Não vai ser uma resposta definitiva, só vai ser a opinião de vocês. Acho que 500 inscritos, hein? É um bom número, bom número. Quem quiser responder no chat, quantos inscritos vocês acham que é o suficiente pra fazer face review? Vou até botar mais música aqui, né? Que eu quero, né, mano? Aê, pô. Vou skipar duas músicas aqui, suave. Essa música aqui também é da hora, mano. É tipo inspiracional e chill. Man. Ele foi o Grand Theft Auto 6? Será que é um easter egg pra GTA 6? Provável. Caralho! Sai da minha frente, sai da minha frente! Let's go! Olé, seus puto! O cara não quer ver o pai! Custódia. Adoro. Porcaria de net. Calma aí, mano. É o que eu venho dizendo pra mim mesmo, mano. Pra eu convencer que a minha net às vezes não cai, mano. Mas pior que é pra caralho. É... Nenhuma net perfeita. Mas a paciência é a chave pra uma net boa. Pega esse conselho e joga no ar pra beber. É uma boa música de botar agora. Bota o copo pro alto, vamos beber. Cara, eu tava vendo gameplay RJ, né? Ele postou um vídeo que uma das notícias que ele falou é que tinha um hacker que ele usou o site do STF pra jogar Minecraft. Ele usou supremotribunalfederal.com pra coletar bacon de porco e lã de ovelha. Exatamente, mano. Tá, antes do caso pra prender o Sérgio Cabral, vamos primeiro falar sobre quem roubou meus diamantes. Exatamente. Que da hora, mano. Não acredito, cara. O cara é um gênio. Genial. Tu já namorou, Moacir? Já. O pior é que já, mano. Eu falo pior que já porque... Eu realmente acho que não vale a pena se você não tá preparado pra poder ter esse risco. Não é um risco. É uma coisa que, se não dá certo na primeira vez... Caralho, que porra é essa? Que caralho é isso? Que porra é essa? Que susto da porra! Que susto da porra! O rinoceronte da porra do capeta chegou e me estuprou. Ai, caralho. Tá, respondendo você, Richard, de novo. Eu já namorei, só que eu não tenho muito o que falar, mano. É
A menina que eu namorei, tipo, sim, era uma menina muito gentil, tipo, muito legal, pessoa muito legal, só que. Sei lá, era melhor a gente só ser amigo mesmo, mano. Tipo, eu e ela, a gente teve essa decisão na hora, mano. A gente tava, tipo, comendo um sandubão, um misto quente, na lanchonete. Mas assim, se você não tá. Não pronto. Mas se você vê, tipo, namoro com uma coisa boa toda hora, tipo, se você acha, tipo, ah, um objetivo pra esse ano é namorar. Não, cara, não vê, não pensa assim, cara. Namorar não é, tipo, ter um trabalho da hora, não é trabalhar com o que você gosta, não é, tipo, fazer dinheiro. Namorar é uma coisa bem tricky, cara, é uma coisa bem intrincada. Ou é boa, mas acaba rápido, ou é ruim e demora pra caralho. Isso você sofre. John Way, você já namorou também? Não, pô. Pô, ainda bem, mano. Solteiro life, gang shit, gang shit. Gangshi. É, mano. Vou botar aqui. Namorar é o caralho. Engravida e vai embora. Minha net tá que nem o Moacir jogando Fortnite. Como seu modem não explodiu ainda? Porque se a sua internet tá que nem eu jogando Fortnite, não era pra nem você estar aqui. Era pro seu modem tá explodindo, você quebrou na casa do vizinho. Ué! Chupou seus otários, babaca, let's go! Konnichiwa, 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 konnichiwa. Koi, koi, konnichiwa, konnichiwa, cabelo azul. Miss Cap é foda, cara. Eu só aprendi isso esse mês, tá ligado? Assim, a minha. Voltando ao aspecto de namoro, mano. Eu pensei bem esses dias, mano. Eu não quero namorar tão cedo. Depois da experiência que eu tive de namoro, sei lá, no nono ano, cara. Eu namorei por, sei lá, 6 meses. E aí eu já terminei, tá ligado? Mas assim, a gente continua amigo pra caralho. A gente não é da mesma escola, mas a gente continua. Um certo nível de amizade. Cadê a música que eu pedi? CEO Suez, eu não achei essa música, mano. Eu vou tentar botar essa música aqui agora, mano. Eu acho que é essa aqui que tá pedindo. Se fosse um gênio da putaria. Se for essa, eu sou um gênio. Aí, até apesar de eu ter não gostar muito do último vídeo que eu postei tanto assim. Fez progresso bom pro meu canal, eu juro. Aí sim, pô. Tipo, semana passada eu tinha 19 inscritos, subiu 5. Tá 24 agora. Aí sim, pô. É um avanço. Nevertheless. Essa, Richard. Se for essa, eu sou um gênio. Opa. Você é um gênio, chupa. Tanquei o cu. Matei o otário. Dormi um pouquinho pra restaurar tudo, né? Minha mó babalha. Tá tendo conferência de janeiro ali, mano. Tô com medo do que tá tendo ali. Ah. Restaurar fogo.
e partir pra Gandaia. Não vou bater nesse moleque aqui. Merda. Tem outro ninja dele, daqueles ali. Tem uma cama aqui perto, preciso de uma cama urgente. Opa, caralho. Tem flare aqui, eu vou guardar esse flare pra alguma hora, mano. Tem flare? Tá. Tem essa cama aqui que eu tô ligado. É uma cama aqui em cima. Ah, como assim tem monstros nearby, caralho? Já assistiu Lara Croft? Não, mano. Eu sei quem é Lara Croft, só que não, nunca assisti. Vou soltar um desses flares aqui. Eu tô com medo só de seguir adiante aqui, mano. Explode, caralho! Caralho! Mas tomei no cu! Essa aqui eu tomei no cu pra caralho, velho. Calma aí, rapidinho, só vou botar mais 30 news aqui na musiquinha. Aqui tá acabando, né? Aí, pô, botei o suficiente pra poder já durar mais uns 10 minutinhos de gozo. Imagina uma live minha só, tipo, gozando com a minha câmera. Seria tão da hora, mano. Eu pagaria pra assistir. Não pagaria, eu faria de graça, mano. Nem precisava pagar, não. Só solta. Solta ali, solta. Pô, aí sim. Mas, pensando bem, você poderia pagar pra ver, né? Mas seria legal também. Merda, eu caí, mano. Essa música não acaba, o instrumental aí, mano. Fala o nome dessa música aí. É... Eu vou digitar aqui no chat, porque... Só pra, tipo, ninguém ter problema, tá ligado? É. Aí, botei. Stormzy é o rapper e Shut Up é o nome da música. Mas essa é a instrumental. Não é a versão que tem letra. É impossível controlar esse carro foguete aí. Como esse carro foguete? Você é da Malásia? Não, para de falar da Malásia! Eu ia falar que se tu era porra do... Qual é o nome, caralho? Neil Armstrong? Não, se tu era da Namíbia, mano. Que da Namíbia sai 3 negonês por dia. Não, sou infelizmente. É difícil, cara, de aguentar tanto negonês. Imagina o cabelo do Nego Ney entrando na sua boca. Se o Nego Ney tem cabelo, que eu nem lembro se ele tem cabelo. Ele tinha cabelo loiro, mano. Agora ele deve estar careca. Essa aí também, como é que é o nome? Também vou botar aí no chat, mano. Fake chat! Yuri Bertelli só apareceu agora! Aí essa... Essa tá tocando agora, nome é do NCS, que é No Copyright Sounds, e o nome da música é Invincible. Essa é uma das minhas favoritas do No Copyright Sounds, mano. Mano, tu põe nesse vídeo, tu não usa copyright e tu ainda ganha uma música bangers. Caralho. É tudo que eu queria, mano. Presente de graça e um cu de bônus. Ai, mano. Vai a merda, com todo respeito. Pô, aquela aranha se tomar no cu, mano. Aquela aranha é uma filha da puta. Se fuder, assim... Se fuder sua mãe, com todo respeito. Canal Family Friendly. Esse canal mais Family Friendly possível, cara. Tá falando o quê? Como assim? Vou botar nos meus vídeos. Mano, põe. Mas não põe, tipo, tão alto, né, mano? Que senão ninguém vai ouvir tua voz, tá ligado? Dando pam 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 p
Tá, agora vamos ser um pouco mais lógico. Qual o caminho que eu ainda não fui? Incrível, né? NPC e carro é algo que nunca combinou na história dos videogames, né? Ó, esse caminho eu não fui, porra. Isso aqui é armadilha. Certeza que isso aqui é uma armadilha. Não é não, é só escada. Segue pra fundo, Moacir! É, Yuri, ele vai botar no vídeo deles. Ele é maluco. É o maluco, é o maníaco. Ele tá maluco. Ah! Eu não acho. Eu não acho. Você tem alma. Você tem alma? Tadinho, cara. Cara, tem uma floresta de cogumelo aqui. Essa área é nova, mano. Finalmente uma área nova do jogo, mano. Tem como eu marcar o bagulho? Se tiver como marcar, sei lá, save point, eu vou marcar aqui, mano. Mas eu nem sei se a porra funciona da maneira que era pra funcionar. Então, tecnicamente, tô marcando pra porra nenhuma. Tá jogando? Jogando? Caralho, tem TNT aqui. Não. Tem TNT aqui. Eu tô num lugar que não era pra tá, mano. Moacir quase caiu. Como assim quase caí, man? É. Essa ponte aqui, mano, eu sou que nem um copo d'água. Eu só caio quando alguém me empurra. Você tá sentindo esse cheiro? Cheiro de alguém dando no cu. Eu acho que é o Akira. Caralho, mano, onde. Primeiro, aquilo é o nada, mano. Aquilo é só o nada, me esperando porque eu caí, tá ligado? Aquilo é o nada. É o na. Tá, tem que ter algum caminho alternativo, porra. Não pode ser só esse caminho aqui, porra. Porque esse caminho leva a gente pra porra da TNT, velho. Isso aqui é nada além de uma trap. Pera aí. Ah, tá, não explode, pô, merda. Cheiro de cu do Moacir. Cheiro de pneu queimado. Camorra doutorado, né? Você foi nevado. Essa música é top, mano. Tá, eu não tenho saída. John Wayne, eu não tenho saída. Olha o abismo que eu tô me olhando. Eu não consigo live atrasada. Não, você vai olhar agora. Eu vou fazer o time perfeito. Pra quem quer saber o nome dessa música também. Que essa música é foda também, tá ligado? Uhul! Meu mano, meu cu tá cheirando. Como assim meu cu tá cheirando? Let's go. Eu vou só esperar a música tocar agora. Yeah. Caralho! Eu caí na água e morri. Foda, eu caí na água e morri. Eu acho que aquele foi mais longe que eu cheguei, mano. O que é uma coisa bem boa, pra falar a verdade. Porque eu não tava passando aquela área das torres, tipo duas lives seguidas. Ai, caralho. Eu não sei quanto tempo por quantas vezes eu já só tipo, passei por essa área. Mas foram várias. A primeira vez que eu vi essa música, eu tava tipo em, sei lá, uma área serrana. Que não era em Resende, mano. Era tipo, acho que Itaipava. Meu irmão, John Way. Opa. Ouve a história. Eu tava tipo em Itaipava vendo essa música. Era tipo um shopping. Aí tinha um carro passando assim. Eu tava vendo essa música. Aí na hora do drop, um carro bateu no morro, tá ligado? Aí eu fiquei tipo. Meu pai só ficou tipo. Caralho, não, que é isso? Aí eu fiquei balançando a cabeça. Aí sim.
Merda, morri de novo, caralho. Aí eu vou fazer o seguinte. É, infelizmente, de novo, pra infelicidade daqui da população do Moacir. É, tô encerrando a transmissão por aqui. A gente fez, sei lá, com tempo, 45 minutos de live. É um bom tempo. Adorei ficar aqui com vocês por mais um, por de novo. É, vocês são incríveis pra mim. Eu tô fazendo upload diário, esse mês de junho. Não percam nenhum vídeo, e se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, deixa o like na live, deixa o like nos vídeos, Tinkerbell notificação pra você não perder nenhum vídeo também, Instagram, Twitter, me segue aí embaixo, segue do Discord, entra se você não tá, já não entrou, é isso, valeu, falou!